E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muca, trazendo para você o primeiro vídeo de Gran Turismo 7 aqui no canal. Para quem não sabe, eu faço parte da equipe full time do Tony Canaan e ele queria que eu jogasse o Assetto Corsa com ele, então ele resolveu me dar o PlayStation 5, cara. Eu nem tô acreditando. Eu até comprei, velho, a mídia física do PlayStation depois que ele me falou, só que quando chegou aqui o videogame, essa versão aqui é digital. Então eu estou utilizando uma conta compartilhada de um amigo meu, o Nick TV, que faz lives na Twitch. Então é claro que eu não sei muita coisa do Gran Turismo, eu vi que aqui tem muita coisa legal que a gente vai olhar aqui que eu percebi. E com o passar do tempo a gente vai pegando aí a manha, eu vou fazer umas lives aí de Gran Turismo na Twitch, vou ver um horário específico, vou tomar meu overclock para me treinar em algumas pistas aqui, porque esse game ele tem uma pegada é tipo Forza Motorsport, só que aqui eu vi que o Gran Turismo e o Forza Motorsport são dois jogos que são tops, cada um tem sua característica, tem algo de melhor. Eu vi que o Gran Turismo tem muita coisa top aqui, que deveria ter no Forza Motorsport, e tem coisa no Forza Motorsport que deveria ter aqui. Então são dois jogos assim que eu achei, não, do caramba, cara. Eu estou muito feliz porque eu nunca tive um PlayStation, eu sempre joguei Gran Turismo e era emprestado de algum amigo ou na Lan House, então eu tô muito feliz de ter a oportunidade de estar jogando esse game. Então, como você tá vendo aqui, eu não liberei quase nada ainda. O meu jogo tá em português de Portugal porque eu estou utilizando a conta compartilhada com o Nick TV e ele mora em Dubai. Então, a única opção que eu tenho aqui é colocar português de Portugal. Então, algumas palavras vão estar meio diferente aqui. Então, aqui tem uma loja de carros usados. Aqui tem um café onde tem alguns desafios para a gente ganhar carro. Aqui tem minha garagem. Aqui tem alguns circuitos, né, mundiais. E aqui tem um showcase que é tipo uma vitrine onde a gente pode baixar várias coisas aqui no jogo. Pro carro, até roupa para o seu personagem. Mano, esse jogo aqui é. E engraçado que essa visão que a gente tem aqui, ela tem um clima dinâmico, velho. É muito da hora, cara. Velho, eu tô muito feliz. Eu não tô acreditando ainda, mano. Então vamos entrar aqui, né? No que eu gosto mais. Por enquanto eu não sei muita coisa. Eu baixei o jogo e só joguei um pouquinho. Eu fiz essa primeira aqui das Américas. Tem um evento aqui, né? Esses outros aqui eu acho que não liberou, não. Só liberou esse aqui, por enquanto, né? Então, eu acho que eu tenho que ir subindo o meu nível e fazendo esses eventos que tem aqui. Aqui a gente tem um evento aqui da Europa. Deixa eu entrar aqui. Esse primeiro eu já fiz durante as nossas lives da Twitch. Aí tem esse outro evento aqui que é de GT, né? Que eu quero fazer ele com o Supra que eu peguei aí. Que esse Supra vem num pacote aí pra quem compra a versão do jogo. Que é, mano, é tipo Forza Motorsport. É 300 e tantos reais o jogo. É caro, viu? Sabe uma coisa da hora que eu vi que tem nesse jogo aqui, velho? Que eu nunca vi nenhum outro, essas experiências aqui que a gente tem. E o mais legal que eu gostei aqui foi essa experiência de circuito e esse contra o relógio aqui, que é o nosso modo rivais, né? Deixa eu te mostrar esse aqui. Esse aqui é bacana, mano. Olha, isso aqui é difícil, tá? Eu tô jogando no controle e eu vou. Deixa eu entrar aqui para você ver. Olha só, aqui a gente tem tipo um treinamento de cada parcial da pista, cada setor da pista. Tem um setor 1, setor 2, setor 3. Aí a gente pode entrar em cada setor e começar a treinar, velho. Tipo assim, para quem não manja da pista, principalmente eu, essa pista aqui é totalmente nova, primeira vez que eu corro, isso é muito, muito bom para você treinar. Vamos entrar aqui só para te dar um exemplo. Aqui a gente pode já começar a correr, né? Você tá vendo aqui que é só essa parcial aqui, ó, o mouse. Aqui a gente tem uma demonstração bacana de como que você deve fazer esse traçado aqui, ó. Eu tô utilizando essa câmera. Eu espero que o som do jogo não esteja muito alto aí, tá? Depois eu vou organizando isso aqui. Aqui você vai pegando a manha, né? Qual marcha você deve utilizar, como que você deve fazer o traçado. Olha só. É muito, muito top. É que nem o Forza Motorsport tem a opção da gente assistir o tempo de alguém, né? A volta de alguém. E aqui a gente pode assistir aqui a parcial, como que ela deve ser feita. Aí ele deu exemplo aqui para mim de como que faz. Ali no canto já tá, já tô vendo aqui que um dos pessoal que já me adicionou já estão tentando bater meu tempo, né? Os meus amigos aqui. Eu estou utilizando a internet 4G, eu não pude fazer live, então a internet que eu tô utilizando aqui, eu acho que ela não conseguiu baixar o restante dos tempos, não. Eu queria saber como que eu faço para ver o tempo geral do mundo inteiro para me ter uma ideia dos tempos que eu estou virando, né? Então aqui é só começar, ó. Beleza, vamos lá. Deixa eu ver se eu consigo pelo menos
pegar um troféu aqui de prata, né? Tá vendo que na minha tela ele fala... Como eu não tô usando linha, né? Ele me fala o momento que eu devo frear. Nossa, velho, errei tudo ali. Você viu, né? Você viu que eu errei tudo ali. É porque explicando, né? Explicando e jogando ao mesmo tempo... Saí da pista. Mano, é louco, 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 velho. Vamos aí, vamos aí, vamos aí. Esse jogo é demais, velho. Eu gostei, viu? Vamos lá, concentração. Esse carrinho é grudado, é um alfa. Legal que fica um negócio ele mostrando o momento que tem que frear, né? Então, dá pra você ter uma ideia. Oh! Consegui virar 29,6. Ah, então eu passei daí. Agora, com certeza, ele vai querer bater meu tempo, né? Com certeza. Então, aqui, ó, você pode fazer de todas as parciais, quer ver? Ó, que nem você fez o setor 1 top, vai no 2, no 3, no 4. É louco demais. Aí tem uma volta aqui, ó, prova de volta. Depois que você fizer todos os setores, fez bem, você dá uma volta aqui completa pra ver como é que tá seu tempo. Eu virei aqui 1,587. E aqui a melhor volta é 1,585, cara, milésimos. Pra mim tá bom demais. Aqui eu vou ganhar uns créditos, deixa eu ver... É, eu ganhei alguma coisa ali. Eu ainda tô meio que entendendo como que funciona. Aqui a gente tem uma tomada de tempo, né? Que é o modo rivais. Tá em português de Portugal, então talvez, né? O que tá escrito aqui não faz muito sentido pra gente. Aqui a gente tem todas as pistas, né? E alterações desse circuito aqui. É muita coisa esse circuito aqui. Nossa, velho. Caraca, velho. Pista demais para treinar, hein? Eu vou fazer o seguinte. Como a galera sabe como é que funciona a tomada de tempo, eu vou deixar isso aqui para outra ocasião. Vamos ver a reação da galera aí. Não vamos mostrar muita informação também. Aqui a gente tem um desafio de drift, mas eu não quero fazer, não. E aqui tem a personalização da corrida, né? Que todo mundo sabe como é que funciona. Vamos entrar aqui nessa corrida aqui, só pra gente brincar. Aqui tem algumas restrições, né, pelo que eu tô vendo aqui, tipo de pneu, o PP, né, que é, eu acredito que é a potência do carro. Aqui a gente tem um ajuste fino, ó. Aqui a gente tem algumas alterações aqui e tem essa opção aqui que é mais detalhada. É tipo configuração de tunagem mesmo. Aqui eu não me aprofundei muito bem ainda não, porque tem muita informação ainda. Eu peguei o jogo ontem, então eu vou olhar depois mais tranquilo. Mas pelo que eu tô vendo aqui é bem intuitivo, assim como é. Eu tô confundindo os botões aqui ainda. Assim como é no Forza Horizon, Forza Motorsport. Aqui a gente tem as informações de tudo que a gente está alterando. Muito, muito bacana. Isso aqui, tá? Aí depois eu vou entender muito bem, porque às vezes se eu fizer alguma alteração aqui na configuração de tunagem, o carro pode sair da restrição que ele tá. Que é aqui, ó. Ele sai da restrição que tá e eu não posso entrar com ele na corrida. Cara, o jogo tem muito detalhe, tem muita coisa aqui que eu nem lembro ainda que eu vou falar aí nos próximos vídeos, né? Então vamos participar dessa corrida aqui. Beleza? São 5 voltas, né? Nesse circuito aqui. Nunca... Não sabia desse circuito. Mano, como eu estou sem internet hoje, né, eu estou utilizando a 4G, ela tinha batido 100% e o jogo fechou. Eu tive que reiniciar a corrida aqui, nossa. Ai, ai, olha só o que azarento, eu fui limpar meu quarto aqui, velho. Dá aquele grau, né? Aí eu só tirei o modem da tomada e conectei de novo e ele simplesmente desligou. E não liga mais. Aí vou ter que esperar, né? O menino falou pra mim, como a minha internet é de fibra, né? Deve ter dado algum curto. Aí eu vou ter que esperar o pessoal da manutenção vir aqui buscar. Mas é isso aí, vamos tentar fazer uma corrida limpa aqui. Ah, eu quero muito essa Mercedes, velho. Tô com medo dos caras bater, velho. A inteligência aqui, ela é bem agressiva. Nossa, essa Mercedes aí na frente, ela tá... Tá demais, cara.
já gravei a pista, né? Então já manjo dela. Agora eu vou ter que treinar nas outras, né? Vou ver se eu trago um conteúdo desse assim, pelo menos uma vez ou outra na semana. Ah, eu não fiz nada, meu filho. Que isso, cara? Oxe, eu não tô falando que os caras é agressivo. Pode ser que eu me lasque por conta de ser... Olha o Supra, GT. Eles simplesmente entram na frente. Tipo assim, eles não estão nem aí não, velho. Meto louco. Eu conheço a pista, tá de boa aqui, velho. Tá de boa por enquanto. Só tem dois ali na frente. Eu vou olhar o nível de dificuldade. Eu, lá no começo, né, quando eu comecei o jogo, eu tava com o Nick nas configurações e a gente colocou no mais difícil. É por isso... Olha lá, eu tô falando que os caras é agressivo pra caramba. Que isso, rapaz. Eu acho que eles não estão tendo uma... É uma boa noção de espaço, não. Ainda bem que tem um sistema aqui que é tipo aquele de estacionamento que mostra se o cara tá próximo de mim ou não. E tem essa mensagem falando travar, né? É tipo uma sugestão do momento que eu tenho que frear, né? E esses ícones no canto da pista é pra me pegar a tangência, né? Vamos lá. Bacana, eu gostei disso. Se eu não me engano, o Project Cars tem, né? O Project Cars 3. Não cheguei a jogar ele não, porque ele era muito mal otimizado para Xbox One. Vamos lá, falta 3 voltinhas ainda. Eu acho que dá para buscar esse Corvetão aí. Tá lindo, hein? Vamos, vamos. Eu vou ver se eu faço o treino, né? Fazer o treino, as parciais. Dou uma volta rápida e trago a corrida nos próximos vídeos. Vamos lá. Cara, era meu sonho jogar isso aqui, velho. Eu vi o canal do Super GT, nossa, mano, é top demais. No volante é da hora. Eu tô no controle aqui, eu tô achando da hora. Imagina isso aqui no volante, velho. No volante que dá pra virar os tempos, viu? Ixi, o Corvetão ali tá... Esse carro aqui é brabo. O Corvetão tá passando mal ali. E aqui é igual ao Xbox, né? Tem que comprar a Live Gold aqui, a PSN, né? PSN, eu acho. E tem que comprar o jogo. O meu tá português de Portugal. Ali tá falando, no lugar de falar frear, tá falando travar, né? Tá falando travar. Ih, agora o Corvetão apertou, parece. Achei que eu ia passar ele ali, ué. Essa curva aqui, eu faço ela rápida, quer ver? Ah! Ah, faz ela rapidão, vai! Faz! Nossa, passei mal, velho. Mordi a língua feia ali. Essa curva eu faço rapidão. Ah, faz. Essa curva aqui, ela é muito louca, porque você tem que confiar, né? Uma baixada daquela ali na velocidade. Freia lá no Deus me livre. Mano, vamos abrir... Ah, não. Ainda tem 2 voltas. O controle... O feedback do controle, meu amigo... Mano, é inacreditável, velho. Muito top. Vamos. Deixa eu ver. 2 voltas, né?
Então, só, ó, vira 1,59. Nossa, aqui eu passei dos limites ali, né? Pô, tem que virar pelo menos 58 aqui. Será que eu não consigo, não? É, desse jeito aqui não vai conseguir nunca. Ainda mais saindo de quarta nessa curva. Vamos lá, vamos lá. Concentração. Nossa, essa curva aqui foi linda. Eu tô usando o câmbio manual. Eu sou rápido nessa curva aqui, cara. Aí, ó. Falei. Olha lá o Corvetão. Ah, depois eu tenho que fazer o bagulho lá de tirar a carteira, né? Tem que fazer aquilo lá. Essa curva eu acho ela muito top. Vamos, vamos. Deixa o carro rolar. Corvetão é brabo, hein? Corvetão é brabo. Vamos. Deixa eu ver. É a última volta? Ih, rapaz, é agora. É agora, velho. Tem que passar agora. Ah, velho. Toda hora eu erro essa curva, mano. Da hora, ué, ela. Eu virei 1,57? Tá ruim, não. Tá ruim, não. Vou ter que ser rápido aqui, ó. Tem que ser rápido. Ó. Pega o vácuo, pega o vácuo. Pega o vácuo. Bota de lado, bota de lado. Ih, rapaz. Vambora, vambora. Só manter, só manter. Que jogo. Passei dos limites aqui, hein? Olha o Corvetão. Pegou vaca, hein? Aí! Muito, muito bom, cara. Eu acho que essa corrida foi limpa. Não tô vendo nenhum arranhão no meu... Ih, é o Corvette! Tem nenhum arranhão no meu carro. Nada. Tá zero, zero, zero. Muito, muito bom. Virei um 5,7, mas dava pra virar melhor, né? Muito, muito bom. 157 mil... Agora ali eu não entendo. Tá vermelho, o outro tá... É, deve ser o que eu vou ganhar. Ah, tá, entendi. 394 agora eu tenho. Ali é a quantidade de milhas que eu corri, né? Beleza. Tem que colocar quilômetros aqui, né? Mano, eu acho que é isso, né? Pro vídeo não ficar muito grande. Depois eu quero ver se eu trago aquela parte onde eu faço as parciais, uma volta rápida e uma corrida. Eu trago aqui pra você. Deixa aí nos comentários o que você achou, o que você acha de eu trazer nesse formato. Se gostou, deixa o like, manda um salve nos comentários. Se comprar overclock, compra com o meu cupom, beleza? Tá na descrição do vídeo aí. Tamo junto e até a próxima.